Davi Cartunzen. Barulho na praça. Lá, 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 lá. Ei, quem é você? Eu sou o Davi. E o que você tá fazendo? Eu tô tocando tambor. Ei, parou. Não pode fazer barulho aqui. Ai, me desculpa, é porque eu tô ensaiando. Ensaiando o quê? Ensaiando a apresentação da escola que vai ter, mas desculpa atrapalhar, tá bom? Tá bom, mas eu vou te falar um negócio. Não pode tocar tambor aqui. Não pode tocar tambor aqui. Não pode tocar tambor aqui. Então tá bom, vou tocar tambor em outro lugar. Essas crianças... Lá, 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 lá. Ô, Davi, eu falei pra você não tocar o tambor aqui. Não, eu não sou Davi, não. Eu sou o mais lindo. Sou eu, Felipe. Felipe, não pode tocar tambor aqui. Por quê? Porque eu estou mexendo no celular e aí você está me atrapalhando. Eu estava mexendo no meu WhatsApp. Ai, desculpa, moço, foi mal. Só vou te falar uma coisa. Não toca mais tambor aqui. Tá bom, então, eu tô indo. Ai, ai, ai. Lá, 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 lá. Ô, Davi, o que você tá fazendo? Você disse que não podia tocar tambor. Então isso aqui não é tambor, isso é prato. Ei, Davi, eu só vou te pedir um negócio, tá? Não pode tocar tambor e nem prato. Tá bom, desculpa. Dessa vez eu vou mexer no WhatsApp em outro lugar. Pronto, aqui está melhor. Davi, a gente vai tocar o apito, tá bom? Tá bom, Felipe. 1, 2, 3. Ah, eu já falei pra vocês dois não fazer barulho aqui. Não, você disse que não podia tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. Nem lá, nem aqui, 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 nem aqui, nem lá. Parem! Chega! Ninguém pode fazer barulho aqui. Me dá isso aqui. Não, eu não tô com nada, não. Me dá esse apito aqui. Não, eu não tô com nada, não. Me dá esse apito aqui agora. Não, eu não tô com nada, não. Me dá isso aqui agora. Não, eu não tô com nada. Me dá isso aqui agora. Não, eu não tô com nada, não. Me dá o apito. Calma, não tô com nada, não. Me dá isso aí agora. Não tô com nada, não. Me dá esse apito agora. Não tô com nada. Chega! Olha só. Quem apitar esse apito é o bobão. Ele é um bobão. Peraí. O que vocês dissem? Sim, Davi, você não ouviu errado. Você é um bobão. Ele não é um bobão, Felipe? Sim, ele é um bobão. Agora vocês vão ver. Calma, Davi, calma. Voltem aqui. Fim.